La Rosaleda em Málaga, no sul da Espanha, para você ligado na EA Sports, aqui estamos. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine o comentarista Caio Ribeiro. Dia de brigar por 3 pontos, é a luta para subir na tabela. Passo o microfone agora para Caio Ribeiro. Villani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol em campo. Do outro lado, o time também pronto escalado. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e 2 pontas abertos, Caio. É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Quero ver, apita o árbitro, começa o jogo para você. Quero ficar de olho nessa parte tática, na organização das equipes. 4, 3, 2, 1, desce o time, carrega, no ataque. Vai protegendo a bola. E roubou sem falta. Se joga na bola o goleiro e defende. Cobra, atenção, na área. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Toma a bola no campo de defesa. Vai descendo com a bola. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. O time toca, quem tem a bola, 2, 3 opções para passe, eles vão de pé em pé. Opa, Danarina não. Tava à frente, impedimento marcado. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Lei da vantagem. O árbitro viu a falta, mandou seguir. Antecipe, corta na área. Na bola, que retomada. Tá com espaço para avançar, olha. Defendeu do mano a mano. Que defesa espetacular foi essa, Villani. O gol parecia certo. Lá vem o escanteio na área. Livre, livre, sobra campo ali.
Chega bem, acaba com o ataque. Na boa, na moral, ele protege. Tentativa de lançamento forte demais, fácil defesa. Consegue interceptar o passe, tá ligado, né, meu filho? A equipe desce para o ataque. Batida para o gol. Perdeu! Era a chance para abrir o placar, Caio. E sair na frente é sempre muito bom. Faltou capricho na hora de finalizar. No limite, mantém em jogo, pode levar perigo. Pode fazer para desempatar. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Passe interceptado, leu bem o lance. Esconde a bola, protege. Subiu a placa, mais um minutinho de jogo. Final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo do jogo. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Sobra campo, vem o contra-ataque. Perde a bola e o ataque morreu. Roda uma bola de pé em pé com paciência, querendo pular à frente no placar. Atenção, pode ser agora. Errou! Meu Deus! Já tinha impedimento na jogada, Caio. Que finalização foi essa? Lance pro inacreditável Futebol Clube, Vilani. Faltou atenção, perdeu a posse. Vem, bola rápida. Bateu, é agora. Gol! Para tirar o zero do placar. Olha no replay, foi uma enfiada de bola excelente, com consciência. Dali não dava para errar, ele ficou na cara do gol. Eu confirmo, placar 1 a 0. Chegamos à marca de 15 minutos. E botou para correr.
Mesmo jogando em casa, o time tem menos a posse da bola, mas vão ganhando a partida mesmo assim. É uma estratégia arriscada, mas até agora o sistema defensivo não tem deixado eles na mão. Falta! O juiz em cima do lance deu. Será que cabe cartão, ô juizão? Cartão amarelo. Foi bem, para não perder o controle do jogo. Subiu a placa, vai ter alteração em campo. Conduz na moral pro ataque. Vai pro gol! Defendeu! Para evitar o segundo gol, Caioba! Que não! E não deve ter sido o último capítulo dessa história. Tá bonito esse duelo. Cobra, atenção, na área. Pega o goleiro, segue o lance. O goleiro pega desta vez e não larga. Depois de uma ótima defesa, defesa monumental no primeiro lance. Incrível, Vilani. Ele conseguiu evitar um gol que parecia certo. Falta bem marcada, jogada dura, pode vir o cartão. Cinco minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. Que chance para empatar! Gol! Tá tudo igual, eles vêm pro empate. No replay dá pra ver bem como ele soube encontrar o espaço para fazer o gol. Foi muito bem no lance, não tinha como pegar essa bola dali. Um a um no placar, jogo aberto. Tenta por cima. A equipe desce para o ataque. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. E o que parecia bom acaba naufragando, bola perdida. Impedimento marcado, não vale mais nada. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. E a torcida se anima de vez, eles querem o gol, no finalzinho, o gol da vitória. Estão mandando todo mundo pro ataque, vai aumentar a pressão. Jogo parado para a substituição. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Esse pode ser o último ataque, eles ainda tentam uma vitória. Faltou capricho, garotão, deu de graça. Conduz a bola para o ataque. Perde a bola. E o ataque morreu. Pode sair o contra-ataque. Olha só. Sobe.
abre espaço para o contra-ataque. E é para fazer! De pertinho o goleiro pega, defende, salva, faz milagre! Milagre! Faltando pouco para o final, esse seria o gol da derrota. Bateu por cima na área. Pegou! Consegue evitar o desempate, a queima-roupa, Caio. A finalização foi de muito perto, Vilani. Falta pouco, seria o gol da vitória.